Oi, oi, gente! Vim aqui ensinar a fazer um bolo de caneca, mas eu vou colocar no potinho porque eu vou fazer um pouquinho mais dos ingredientes, mas eu vou passar certo pra vocês. Precisa de um ovo, que eu já coloquei aqui no potinho pra ver se tá estragado. Farinha de trigo. Ai, tá furando. Óleo. Nescau, bem pouquinho Nescau, vai. 3 colheres de leite. 3 colheres de óleo, tá? Mas depois eu passo as medidas. E açúcar. Então, você vai colocar o ovo. Ai, furou mesmo, de verdade. Gente, que não. Ó, colocar o ovo. Deixa eu abrir o óleo. Depois eu abro. Tá. 3 colheres de leite. 3 colheres, gente. 1, 2, 3. Gente, a marca não importa. Vai ficar tudo igual. Contanto que você faça com o seu carinho. Tá, eu vou pausar um pouquinho pra abrir isso aqui. Então, estamos aqui. Deixa eu arrumar a câmera pra vocês verem. E é 3 colheres de óleo também. Não entendi também porque vai óleo, mas tudo bem. Vamos fazer a receita. 1, 2, 3. Não entendi também. Foi... Não tem problema ser a mesma colher. 4 colheres de açúcar. Três colheres de farinha de trigo. Se você não tiver farinha de trigo, não tem problema. Eu vou colocar uma cheia assim que deixa eu contar por 2. Essa aqui conta por 1. Tá, fecha conta por 3. Foi 3, mas não é do meu jeito aqui. Eu vou trocar de colher. E olha aqui, fica a critério de vocês. Pode ser 1, 2, 3 colheres de Nescau. Porque o bolo é de chocolate, né, gente? Mas... tô colocando de colherzinha pequenininha porque eu não sei mesmo. O certo mesmo é 3 colheres. Mas se você não tem 3... não tem problema. Não é essa colher que eu usei, tá com Nescau. Foi essa aqui, por isso que eu não vi ela. Aí você vai mexer bem até ficar uma massa homogênea. Tá? Daí eu vou mostrar pra vocês como vai ficar e como... Gente, tá ficando assim, ó. Acho que cortou o que eu falei ali, ó. Mas eu disse assim, eu vou mostrar pra vocês quando ficar pronto e quando ficar a massa homogênea. Tá, ó, mas olha aqui, eu mexi por menos de 1 minuto, gente. Olha aqui, tem que ficar nessa textura, mais ou menos, ó. Ó, porque eu tô colocando aqui, ó, tá caindo. Tá? Então tá assim, daí você vai fazer o quê? Se você quiser ficar, colocar... Vou tirar uma. Então, se você quiser colocar um pouquinho de... deixa eu ver aqui, né? Uma pitadinha de fermento, só uma pitadinha mesmo que eu coloquei. Mas não tava na receita, eu que tô colocando na bebê. Olha só, gente, ficou nem branco ficou. Coloquei de trouxa, tá. Então, vou mexer mais uns 5 segundinhos aqui, ó. Você vai fazer o seguinte, pegar outra colher. Não fica gosto de ovo, pode ficar tranquilo. E aqui eu vou estar fazendo uma calda pra ele, que não vai ir nesse caldo. Vai tirar aqui, né, porque você vai experimentar um pouco. Quando você vê que tá esquentando, você pode perceber que tá ficando cheirinho de bolo. Então, você vai colocar por 3 minutos, tá, no micro-ondas. Enquanto ele faz, eu mostro a calda pra vocês. Tá lá faz uns 3 minutinhos. Gente, vamos acelerar que já tá 4 minutos, tá? Então vamos fazer a calda rapidinho. Vamos pegar uma tigelinha do tamanho que vocês quiserem. E vou pegar uma tigelinha aqui. Eu peguei essa, ó, que é uma normal mesmo, ó. Uma tigelinha normal. Gente, a luz tá muito ruim aqui, eu vou só fechar aqui. Prontinho, vou pegar um paninho pra não secar aqui, né?
Acho que melhorou um pouco, né? Começou a chorar o cachorro, tá. Então a gente vai colocar, vai precisar de uma colher, pode ser a mesma, não tem problema. Vou pegar a mesma, porque não preguiça de lavar a louça depois. Ó, eu vou colocar pelo menos 3 colheres, se você quiser, fica a gosto. Eu coloquei 3, mas fica muito, então vou diminuir meio colher. Aí você vai lá, colocar 3 colheres de água da torneira mesmo. Olha, tá aqui mesmo, ó, 3 colheres. Gente, hoje tá um cenário mó ruim, eu tô gravando com o próprio tablet. Gente, cadê o negócio que eu não acho aqui? Tá, é pra ser aqui, né, ó, viram, né, ficou bem... Hoje tá um cenário mó difícil de gravar, porque tá... Eu não tô com câmera, vou descabelar, então não me produzi, não fiz nada. Lógico que não fica bom comendo puro, né, eu sou trouxa, mano. Então, vou deixar vocês aqui. Enquanto ficar pronto lá, que falta 30 segundos, eu vou guardando as coisas. Gente, acabou de ficar pronto, tá? Vou ali pegar pra vocês verem. Eu já vou pegar diretamente no micro-ondas mesmo, ó. Olha só. Ixi, nem cresceu meu bolinho. É porque ele é bolo de caneca, tá, gente? Tá? É por isso que ele nem cresceu. Foi só por isso. Se fosse na caneca, tinha ficado bem grande. E claro que se eu pegar uma colherzinha, um garfinho, né? Vou pegar uma colher. Não tô mostrando pra vocês, né? Ficam bem fofinho, tá? Vou experimentar aqui pra provar pra vocês. Gente, vai cair aqui. Fica realmente bom. Agora eu tô realmente em dúvida de colocar caldo aqui. Porque, claro, antes disso, eu não sabia que a calda ia dar certo. Eu inventei essa calda. Então, vou colocar ali 30 segundos. E a calda que eu fiz ontem, porque eu fiz esse daqui ontem, né, pra mim fazer um teste, né, porque vai que eu passo mico aqui. Eu passo tempo editando o vídeo, mas esse aqui eu não vou editar no caso. E o bolo dá errado. Eu tive que ter um test drive. Pegar ali a cobertura. Quando ficar pronto, eu vou fazer pi, pi, pi. Agora eu vou mexer ela. Isso aqui ficou mó água. Vou colocar um pouquinho. Eu vou colocar, gente, ela fica transparente. O meu tá mó bom. Deixa eu experimentar com a calda. A calda é branca, ela não tem cor, ó. Ó, já tá com calda já. Ficou bom? A ideia era que ela ficasse mesmo uma aguinha dessa assim pra gente colocar bem pouco, tá? Porque a gente fez demais. Eu fiz demais. Então fica a dica aí se vocês não fizeram ainda. Tá? Faz bem menos, que vai sobrar bastante. Se você gostar da calda, né? Cara, colher. Caiu. Ó, mas tá bem gostoso. Ó. Aqui ficou meu bolo. Ele ficou pequeno, sabe por quê, gente? Porque, ó, ele é bolo de caneca. Então, tinha que ter feito com mais quantidade de coisas, ó. Ele tá super bolo mesmo, gente. Ó.
Gente, desculpa, a câmera caiu com vocês. Ó, então ficou assim meu bolo. A gente está iniciando um projeto tão importante. Nossa vida mudou. Então eu vou comer um pouquinho aqui, tá? Fazer um teste. Eu vou mostrar pra vocês mesmo que ficou bom de verdade. Pequena, uma besteira dessa.